Um, dois, três, valendo! Tá. Olá, pessoal! É, Estou aqui com meu amigo John, é, o projetista do som de criança. Vamos explicar agora como vai ser o projeto, né, papai? papai, você já disse muita lição de criança. Foi? É o som de criança. Por quê? É o seu som que vai funcionar. E papai vai explicar agora. Então, vamos lá. Para começar o som, temos aqui dois subs de 8 pra da você? Spider. E isso é nosso, tá? Da Spider de 300 watts DRMS. É os nitros. Em cima, na caixa de alta, teremos 4 alto-falantes JBL Multisystem de 80 watts DRMS, tá? São uns ótimos alto-falantes de 5 polegadas. E aqui, na parte do hacker, é o seguinte. Vamos ter os módulos dos graves. Um módulo de 800 da Som Digital e outro SD400, tá? Também da Som Digital, para alimentar em cima. E quem vai suprir toda a demanda de energia é a fonte de 75 amperes da Expert. E um processador, tá? Também da Expert, para fazer os cortes das frequências certinho. O X4. Um ótimo processador. E em cima vamos ter a mesa também da Expert. E em cima depois vamos explicar mais o projeto. Talvez. Depois John, o projetista, vai explicar os detalhes de cada equipamento, fazendo o review.